quem fala assim, ele já viu meu vídeo aqui com minha mãe. Oi, galera, é a mãe do Felipe. Jogando Overcooked! Legal. Legal, ó, o nosso carro aquático. Isso, uma casa? Galera, o Fê me apavora, eu não consigo nem lembrar o nome do número dos bocos. O que cada botão faz, né, Fê? É, mas também dá pra... Então. Deve ser. Ah, mundo 2 de 1. Ah, mentira, que a gente vai buzear no caminhão. Mentira. Ah. Ah, não vai. E agora? Como vai passar os alimentos? É um problema. É. Ó, eu vou cortar, tá? Ah, eu caí! Ai, eu caí! Eu quase caí! Ai, eu caí! Não dá pra ir pro outro lado. Ah, o caminhão vai se juntando aqui, idiota. O caminhão vai se juntando, mamãe. Ó, Fê, vai lá você. Eu vou ficar só cortando. Fico nesse caminhão aqui. E dá o máximo de alimento que você puder. Tô pegando o carro. Ai, eu peguei o extintor. Não! Não! Mamãe! Eu... O que aconteceu de jogar uma carne aqui? Nossa, o gás desaparece. Muito bonito. A gente cozinha em qualquer lugar. Você chama aqui a gente, Felipe e mamãe, de cozinha em qualquer lugar, não sei mais nada. Ó, aqui é carne, tá? Tá, joga aqui os alimentos aqui. Ah, caí! Não, buguei! Eu buguei! Eu tô do lado de fora do caminhão! E agora? O que eu faço? Vou dar a volta. Se mata. Ah, morreu. Mamãe, corta os alimentos. Corta alimento. É, você quer? Alimento. Ó, você corta, você joga aqui, ó. Você corta, joga aqui. Porque é aqui que eu preparo. Aqui, aqui, aqui. Aqui eu tenho pão, né? Aqui, pão. Eu botei duas carnes, não! Não, aqui é pão. Eita, Delana. Nossa! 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 Não! Não! Eu botei errado! Não, botei no errado. Ah, mano, eu não consigo pegar o malditinho. Ah, esse é pão. Ó, carne. Mano, não dá pra pegar esses caras. Até a palha, pronto. Pronto, pronto pra vocês aí, seus malditos. Ai, põe carne, cadê pão, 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 pão? Mano. Se entreguindo um pouquinho. Ah, mamãe, bota aqui tudo, mamãe. Bota carne. Antes eu tinha carne. Carne, carne. Todo mundo ama carne, mamãe. Ninguém é vegetariano aqui. Ai, meu Deus. Ai, põe o tomate. Não, eu... Não, vem aqui, volta aqui. Vem, deixa eu ficar aqui. Não, não, tomate, tomate. Não, prato, prato. Volta aqui, prato. Mas a galera devolve os pratos limpos. Eu já não sei mais qual botão solta, qual pega. Tá muito... Mamãe, joga alimento aqui, mamãe. Tô jogando tudo que tá cortado. Joga alimento. Ai, meu Deus. Você me deixa muito estressada. Eu peguei extintor. Larga o extintor. Como que larga mesmo? Esqueci. O A é o A. Pão, volta aqui, pão. Por que eu tô com o extintor na mão, Felipe? Pão, pão, seu maldito pão. Se me apavora, eu... Isso. Ah, não dá pra... Não dá... Eita, eu botei pão em tomate. Eu botei pão em tomate. Ah, pão em tomate, mas vai assim mesmo. Me dá plate. Ah, o plate aqui tá no chão. Não, bota aqui pão em tomate. Pão em tomate, bota aqui. Precisa de pão. Pão. Bota o pão no prato, caramba. Ai, meu Deus, eu trouxe a carne de volta. Então, o que? É uma porcaria aqui, né? Ó, oh, mas a gente é... Somos cozinheiros. Eu não consigo botar o pão na... Ah, eu não botei a carne frita, certo? Toma aqui. Tchau, prato. O que você tá precisando?
Eu não sei, eu tô precisando de carne. Ah, não deu, mano. É 16 pontos. Nenhuma estrela. Nenhuma, nós estamos muito ruins. Tem que conseguir alguma estrela. Tem que conseguir alguma estrela. Vamos apertar a mamãe. Apertar a mamãe. A gente precisa de 60. Você conta? Nós fizemos 16? Tá muito ruim. Ah, você pega os alimentos e joga pra mim, tá? Tá, tá bom? Tá bom? Tá bom? Tá entendeu? Bom. Entendeu? Entendeu? Entendi. Ó, a galera pede carne. Você corta. Ai. Primeiro é só pão e tomate. Mamãe, me dá carne, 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 mamãe. Mamãe, fica aí, mamãe, fica aí, mamãe, fica aí, mamãe. Mamãe! Não. Tá bom, vai. Você pôs o extintor na tábua. Você! Você que me dá o fruto, vai, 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 seu maldoso. Como é que te... Ai, eu não quero. Como é que larga? Faz carne, mamãe. Larga esse extintor. Bota aqui carne. Ai. Mamãe, você botou do meu lado. Mamãe, eu quero pão, mamãe. Aqui não tem pão. Não, eu quero alface, alface, alface. Ah, mamãe, assim não dá, mamãe. Eu só fiz pão com carne. Bota, mamãe. Mamãe, eu quero. Eu caí. Mamãe, Sai. Bota aqui. Agora eu preciso de tomate. Eu botei aqui. Não, aqui. Nossa, que estresse. 60. Mamãe. Eu preciso de... Ai, aqui. Eu preciso de carne. Eu preciso de prato. Pão. Carne. Vai. Vai, mamãe, me dá tudo que vocês têm. Eu não consigo pegar carne. Ai, caí. Não, preciso de carne, pão. Olha, tem tudo aqui. É, esqueci, tô tendo que ficar carne só. Vai, você vai. Se fica me estressando, me atrapalha, tá? Tá, tô zoando. Vai. Aqui, bota aqui. Vai, aqui. Vai, bota aqui, caramba. Ah, não dá pra cortar. Ai, meu Deus, eu peguei extintor de novo. Pão. Bota aqui, eita. Aí. E pão, carne eu faço. Não tem nenhum destreza. Que droga. Aí, pega aqui a carne, frita a carne. Mamãe, corta as coisas e joga no chão. Mamãe, corta as coisas e joga no chão. Mamãe, me dá coisa. Corta a coisa aí, mamãe. Vai pegando, vai levando as coisas que já tá cortando. Quando o canhão... Pega essa face, caramba! Não! Vai, mamãe. Corta. Não, minha carne vai pegar fogo. Que droga, vem aqui. Fogo, caminhão. Ah, mamãe, vai lá, tira o panela, mamãe. Ai, que lindo do céu! Fritítico. Prato. Tem um prato com carne aqui já. As carnes estão quase caindo. Põe carne. Fita carne. Cadê minha panela? Mamãe, fica com minha panela. Devolve minha panela. Eu não peguei essa panela. Pão, carne, alface. Ou pelo menos a galera devolve os pratos lindos. Ah, tá aparecendo cluster trap. Pão, carne, alface. Preciso de carne. Ai, não vou mais. Ó. Cadê o prato pra lavar? Aqui. Pega a carne. Já tá boa aqui a carne? Não dá nada. Joga. Oh, não. Ah, mamãe. Ah, não deu. 120, pelo menos. Ah, não dá. Ai, do céu. Ó, já foi 120. Tá bom, ó. É, tá. Sério isso? Sério que eu ganhei um chefe desse jeito? Rapaz, deu até calor, olha. Então, galera, vou ficando por aqui e tchau! Tchau!